Mais um drive-thru de vacinação contra a Covid foi realizado em Rolim de Moura, interior de Rondônia. Porém, uma fila gigante se formou, com início no espaço alternativo, que fica localizado na região central do município e que chegou ao bairro Cidade Alta. Conforme a coordenadora do setor de epidemiologia, Janaína Travassos, o público esperado na ação é de pessoas com idades entre 42 e 48 anos. O atendimento aconteceu no espaço alternativo e o fluxo drive-thru foi feito com duas filas. Uma para as pessoas que estavam sem veículos e outra para quem estava em seus veículos. Foi um público excelente do nosso drive-thru. Nós esperávamos iniciar o evento às 5 horas da tarde e as pessoas começaram a chegar às 2 horas da tarde. Ocorreu sem problemas, foi bem organizado, então nós estamos muito satisfeitos. Esta é a segunda edição do drive-thru com o objetivo de acelerar a imunização na capital da Zona da Mata. Temos uma meta, né, a ser cumprida, nós sabemos o número de pacientes que tem. Nas outras etapas era um número muito mais tímido, mas agora está dando super certo, né? Nós tivemos um público bem bacana e esperamos vacinar toda a população de Rolim de Moura, se Deus quiser, de 18 anos acima. Aproximadamente 2.500 pessoas passaram aqui pelo espaço alternativo no drive-thru, buscando a imunização contra a Covid-19. Teve gente que chegou aqui por volta das 14 horas, já por ansiedade, ou até mesmo medo de ficar sem receber a dose da vacina. Eu cheguei por volta das 2:30. Dona Marinês, 47 anos, foi uma das primeiras a ser imunizada e destaca que estava ansiosa. Eu sabia que ia ter essa fila enorme, né? Então, para adiantar um pouco o meu lado, né? Como que eu moro no sítio, então eu preferi vir um pouco mais cedo. Estava ansiosa também? Também, né? Todo mundo está tomando, né? Então a gente também queria chegar, que chegasse a vez da gente, né?